Olá meninas, mais um vídeo de Lima City BR. Olha, eu digo, tá grande, Florianópolis, Lima e Floripa. Isso é louco, tio, aqui é foda. Aqui é uma mini São Paulo, velho, só pelo trânsito. A mini SP, velho, só pelo trânsito aqui cabuloso. Eu vim de carro 4V, velho, é tomar no cu, sempre me foda nessa porra aqui, ó. Assalha, tô falando? Você é louco, tio? Já assisti entrando? Eu saí, tem que mudar de faixa rapidinho, filho. Ó, radarzinho. Ui, você viu? Ah, moleque louco! PRF. Delícia, hein? Os caras são normal, velho. Floripa na moto podia ter um canalzão louco, velho, só de corredor. Mas Floripa não é o estilo dele. Eu vim daqui esses dias e pensei, puta merda, velho, imagina o Floripa aqui, ó. Pá, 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 com esse tritona dele aqui, ó. Faz um corredorzinho nervoso, velho, isso é louco, tio. Não é uma moto atrás. Piscando. Tá piscando, é nóis. Como é que você tá gravando ali, falando besteira, não tá gravando. Ai, carai. Jesus amado, que trânsito, velho.
Olha, o cara não muda de faixa, velho. Vai tomar no cu. Corredor nervoso em Floripa. Deixa eu pensar. É, entra aqui mesmo. Fica a bosta, velho. Você se perde fácil nessa cidade aqui. Só vim de carro as últimas vezes. Pra lá. Eita porra. Aqui. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Isso, pra cá. Depois de gasolina tá ali, isso mesmo. Só subir. Cê é louco, tio. Lima doidão, lima doidão. Toma o nico da mulher. 1,5 metros. Como tá a bateria? Tá boa? É. Vou ter que economizar a bateria. Então é isso aí. Até o próximo vídeo e fui.